todos os dias? Com a Varicel você pode. Apenas um comprimido ao dia de Varicel, ó, e você se livra das dores, sensação de peso e cansaço nas pernas provocados pelas varizes. Veja esse recado. Tem dias que a gente faz de tudo para tirar aquele peso e cansaço nas pernas. Dê um descanso para elas com Varicel. Com apenas uma cápsula ao dia, Varicel alivia as dores, formigamento e a sensação de peso e cansaço nas pernas provocados pelas varizes. E com Varicel creme, suas pernas ficam aliviadas e hidratadas, dando uma agradável sensação de leveza. Pernas lindas? Sim. Cansadas? Jamais. Varicel. Pernas novas todo dia. E para ter resultados ainda melhores contra as varizes, use também Varicel Creme. O Varicel Creme hidrata profundamente a pele e dá aquele alívio imediato nas pernas. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil. Agora, ao chegar na farmácia, se lhe oferecerem outro produto, não aceite, viu? Exija Varicel. Varicel, pernas novas todo dia. Olha, tem tela.